Se venceu 1-0 o Parnaíba. O Erense também, dois jogos, duas vitórias, dois placar magro de 1-0, mas não importa, meu amigo, importa os 3 pontos. E nós temos imagens e falas sobre esse gol. Vamos lá, depois a gente volta resenhando mais sobre o Campeonato Piauiense. Vamos para as imagens e vamos para as falas de Oerense 1-0 sobre o Parnaíba, diretamente dos Gerson Campos. E agradecer as imagens, matéria seguida do GE TV Clube. Bora que bora, dale que dale. Você está vendo aí os lances, a torcida no Gerson Campos, compareceu em peso. Se não me engano, o ingresso foi R$ 15. Ingresso precinho camarada. E aí você está vendo no primeiro tempo, principalmente o Oerense pressionou muito, né? Tem bola na trave, essa bola na trave aí quase abre o placar. E logo após vem o gol aí do Elbert, de cabeça, subiu ali no meio de dois zagueiros, ó, e botou no fundo do barbante. Tem a fala dele aí, ó. Feliz demais pelo meu primeiro gol no campeonato. A gente sabe que o campeonato piauiense é difícil, é intenso, mas nem por isso a gente deixou de jogar. Só tenho a agradecer a Deus, feliz pela entrega dos meus companheiros aqui e vamos em busca dos 3 pontos lá em Teresina, que é contra o Fluminense. Aí, segundo tempo, rapaziada, o Parnaíba voltou melhor, o segundo tempo, melhor dizendo, ó, pressionou o Parnaíba, mas ficou nesse 1-0 aí, ó, foi buscando o um empate, melhorou com as substituições, o Parnaíba tentou empatar o jogo, o Parnaíba que venceu o primeiro jogo, né, lá do Fluminense, lá em Parnaíba, e aí teve a sua primeira derrota, aí fora de casa, o Oerense O abriu mais problema 3 aqui é o pontos. seguinte, é Vamos para que falar de você Arnaldo joga Lira. em campos ruins, ridículo. Então, primeiro ano aqui no Piauí de trabalho, então é muito difícil. Jogos só chutão, bola alta, e os gols, a maioria dos gols tudo de bola alta. Então não se joga futebol. A gente tentou jogar, falta demais, não tem cartão amarelo. E eu acho que prejudica demais o espetáculo. Mas de qualquer maneira, a gente tentou ainda entrar no jogo, melhorar no jogo. O segundo tempo todo, dominamos o segundo tempo todinho, mas infelizmente a bola não entrou e acabamos perdendo a partida. O conjunto está evoluindo, né? Vamos performar cada vez melhor, né? Não vamos acomodar com essa situação de vencermos partidas na competição, porque eu conheço bem essa competição, eu sei como é que ela é uma competição traiçoeira, mas vamos com muita motivação para poder ir em busca de um grande resultado contra o Fluminense. Então tá aí, galera. Fala do Arnaldo Lira. Arnaldo Lira reclamou muito do gramado, né? Enfim, ele que tem causando polêmica aí nos seus treinamentos. Jogadores pediram para sair, mas venceu a primeira partida, né? E aí perdeu agora fora de casa. O Arnaldo Lira reclamou muito dos gramados. Enfim, vamos ver como é que vem o Parnaíba para os próximos jogos. Parnaíba que vai enfrentar o Coriçabá, né? Próximo jogo do Parnaíba é lá em Parnaíba contra o Coriçabá. E também vimos a falei da rapaziada do Eiras, o técnico Wallace Lemos, né, que vem buscando aí esse título na sua carreira, o título piauiense inédito, né? Venceu as duas primeiras, vem trabalhando forte, trabalhando bem, um grande investimento lá do poder público. Então, parabenizar toda a galera de Oeiras aí, o torcedor que é fanático, a gente vai muito em Oeiras, né? Conhece muito bem aí o torcedor de Oeiras. Tem aqui o nosso amigo Jamerson, o nosso câmera aqui, que é de lá, né? Conhece muito bem a rapaziada lá de Oeiras. Estão fazendo um bom trabalho eles, hein? Chegando forte, como eu falei desde o começo, é um dos postulantes aí para chegar longe no campeonato e vai em busca desse título inédito, que é o único time que não é campeão da Série A, ele é bicampeão da Série B e vem buscando esse título inédito na Série A. O Elbert fez o gol, gol magrinho, mas você sabe que tiro é tiro curto, papai. Tiro curto é 1-0, é 3 pontos, vale também. Então, o Oerense vence aí o Parnaíba e vem aí para próxima fim de semana, para a próxima rodada, e é líder, como a gente mostrou, líder do seu grupo. Grupo B.